favor a ser amiga? E aí, tudo bom? Pra você que quer fazer amigos assim como eu, é só você conhecer o aplicativo Badoo. Olha só lá, Eric. Tudo bom, Eric? Aqui você tem, ó, o mundinho. O mundinho, ele vai te mostrar pessoas que estão próximas a você, tá vendo? São várias pessoas, várias cabecinhas aqui próximas a você. Esse mundinho vai mostrar todo mundo que tá perto de você. Você pode conversar, a pessoa ali passou ali do outro lado. Aí, se ela tiver o Badoo, aí ela vai falar com você, olá. Aí você, olá. Aí vocês... Vamos botar todas as idades, porque hoje eu tô eclética. Vou botar outra localização, Las Vegas. Las Vegas. Vamos ver como é que tá do outro lado lá, né, da América. Vamos ver. Aqui, ó, temos várias pessoas. E, gente, eu quase esquecendo de falar dessa nova ferramenta que você pode achar sósias. Ou seja, pessoas parecidas com os amigos de vocês ou até celebridades. Legal, né? E nessa hora aqui, o tal do Chill falou comigo. Ó lá, vou responder ele aqui. Vamos lá. Hello, it's me. Vamos ser amigos? Vamos ser amigos? Vamos? Será que ele vai querer ser meu amigo? Ele disse sim! Cara, obrigada, cara. Cara, obrigada. Se você quiser conhecer o aplicativo Badoo, o link tá aqui na descrição, então é só baixar. Essa roupa combina com o estilo mais ou menos assim. Acho que tá na hora de mudar de roupa, né? Isso que é a mágica da edição! De peito! De ombro! Sejam bem-vindos a mais um Ingrid Responde! Eita! Ai, meu ouvido! Segura um fósforo de cabeça pra baixo. O que você faz pra manter a boa forma? Cara, eu não faço nada. Eu já comprei e ela veio assim mesmo. Por que você só posta vídeos à tarde? Porque antes à tarde do que nunca, não é mesmo? Ingrid, traz playlist de funk. Então tá bom, assim que esse vídeo aqui bater 35 mil likes, eu vou trazer uma playlist de funk bem legal aqui pra vocês, tá bom? Trola, o Thales. Thales! Oi. Vem aqui, te mostrar uma mágica. Isso aqui, tá vendo? Tem a moeda. Eu vou botar a moeda aqui embaixo, tá bom? É, abaixo o quê? Você vai ver, tem que ficar de olho, tá bom? Tem a moeda aqui. Aí tem a garrafa aqui. Mas o que vai acontecer o quê? Você tem que ver, senão. Mesmo, tem que me entender, tem que não, me... vai, amor, para, não, fica com atenção, tá? Para de ser curioso. Ó, vou botar aqui. Conta até três. Um, dois, três. Foi, vou tirar. Olha lá, vê se você consegue ver a moeda. O que vai acontecer? Vê se você consegue ver a moeda. Amor, não, não, a câmera, amor, não, a câmera. Então a gente vai, calma aí, eu tô com a câmera. Alô? Oi? Quê? Ih, foi mal, a ligação caiu. Eu duvido você misturar várias coisas e tomar. Suco de uva, suco de laranja, chá preto, ketchup, mate, ai, leite, uma cebola, bis, uma pitada de Danone. Nossa, que cheiro horrível esse negócio aqui. Que negócio de bebê. Vou botar uma pitada também, né? Vamos dar remetério. Duas azeitonas. Creme de ricota. Vou botar um pouquinho também, porque eu não gosto de gastar comida. E canela. Gente. Calma aí, um gole vai, ó. Calma aí. Só mais um. Foi. Ah, foi. Ai, 40. Ah!
esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha curtido bastante. Deixe seu like aí embaixo. Se você chegou até esse momento, comenta assim: balão. Isso mesmo, balão. Um beijo pra todos vocês. Me sigam no Instagram, que é o Hara Ingrid. Se inscreva no canal, ative o sininho e tchau. Fiquem felizes!